Vamos dar sequência no trabalho aqui agora. Vamos fazer o corte da terça. É, hoje é quarta, mas nós vamos fazer o corte da terça. Estamos atrasados. É, não sei se a brincadeira ficou boa não, mas faz parte. Vamos representar o nosso caimento aqui através de um triângulo. Sempre uso 20 de base para ficar fácil. Pode ser mais, pode ser menos. Aí vai de cada um. Eu gosto de usar 20. Minha inclinação, 37%. Então eu vou colocar 7.4 aqui, ó. 20 centímetros vezes 37%, 7.4. Distorço a inclinação. Primeiro corte que eu vou ter é o corte de cima. Então como que a gente vai fazer? Eu vou pegar a base. Tem uma cerâmica aqui com 20 centímetros. E vou marcar o total aqui, ó. Gostando da ideia de usar a cerâmica, dá para dar um exemplo bacana. E a cerâmica é um esquadro praticamente perfeito. Então eu coloco um canto e o outro canto. Então aqui tá a parte maior. E aqui é os 20 centímetros. O corte de cima da terça é aqui, ó. Nos 20 centímetros. Tá ok? Vem com a suta. Ajusto ela nessa medida. Tá marcado o corte de cima na suta. Agora, meus amigos, o corte que desce da terça é esse aqui, ó. Eu vou distorcer o esquadro. Eu tenho uma medida aqui, ó, 6.8. Então, com a mesma cerâmica aqui, ó, eu marco 6.8 e marco 20 centímetros, ó, que é a base do triângulo. Aí eu coloco aqui, ó. E aí eu vou riscar essa face aqui, ó. Tá ok? Distorço esse caimento. Venho com a outra suta e ajusto ela. Agora nós vamos marcar na peça, pessoal. Ó, corte que desce. Corte da esquadria. Vou riscar nos quatro lados da peça, tá ok? Viro a peça e encontro os riscos. Agora nós vamos cortar. Essa peça é uma peça de 8x20. Ela aparelhada, ela deve estar dando 7x19. Eu não consigo cortar ela em ângulo. Nem com a serra de 9 1/4, ela não vara o corte. Então aqui eu uso a serra de 7 1/4 e encontro o corte. Faço aquela cava no meio se precisar soltar. Vocês vão ver na sequência do vídeo aí. Lembrando sempre que para mim ajustar a serra, eu nunca faço o corte já direto no lugar que vai ficar o corte final. Faz um risco paralelo, dá uma entrada com a serra. Tá vendo? Faz um risco de modelo.
Tá pronto o corte, meus amigos. Eu já fiz a cava para soltar se precisar. Lembrando que o soltamento que eu falo é a gente entrar com o serrote comendo essas lateral aqui, ó, se for necessário. Então, como o meio tá, já tá mais fundo, o serrote vai comer só as lateral, fica fácil para ajustar o corte. Vamos pôr ela no lugar lá e depois a gente mostra depois de colocado para vocês. Eu tenho uma peça de terça aqui de 8,78 m. Eu não tenho uma peça desse tamanho, eu vou ter que emendar. Porém, como que eu fiz aqui, ó? Eu achei o ponto de apoio da minha peça na tesoura aqui e já fiz a emenda, nivelei a peça, coloquei em cima dos cavaletes, nivelei, já fiz essa emenda embaixo e já fiz os cortes tanto de um lado onde vai na água furtada quanto do outro onde vai o espigão, eu vou cortar. Então o que que acontece? A hora que eu subir essa peça, ela está pronta. Se eu precisar de algum pequeno ajuste, é fácil. Se fosse colocar a peça no lugar para marcar, se torna bem mais difícil. Então, quando você tem a oportunidade de cortar as peças tudo no chão e subir montada, subir cortada no caso, para madeiramento sem laje se torna mais fácil. Tá ok? Vocês veem se tem cabimento, ó. Eu trabalhando lá, o patrão chega, olha o que ele faz pra gente, ó. Desaforo, cerveja, peixe assado. Como é que eles vão trabalhar agora? Fala sério, né? Aí, meus amigos, o resultado do nosso corte, ó. Vocês podem observar que ficou bem justo. Não precisei soltar, ficou praticamente exato. Depois a gente vai cavilhar. Eu bati aquele prego ali para poder segurar inicialmente. Depois eu passo uma massa na cabeça dele, praticamente some. Tentar filmar por baixo. Não fica legal a imagem. Mas é isso. Pode fazer que eu garanto que funciona. Tá ok? E é isso, meus amigos, esse foi mais um vídeo do nosso canal aí, falando sobre terça. Vocês viram aqui nesse final agora que eu passei o serrote para poder ajustar o corte. Nem seria necessário, porque esse corte vai ficar escondido. Tanto é que eu travei ele com prego, nem coloquei parafuso, não vou cavilhar, porque aqui tem laje, então não tem necessidade de fazer esses acabamentos. Tá ok? Vamos dar sequência no trabalho e assim que possível a gente volta com mais vídeo para vocês. Fiquem sempre com Deus, um grande abraço e até nosso próximo trabalho.